Bom, fala rapaziada, começando mais um vídeo aqui da oficina James Cars, tá? Especializado em câmbio automático aqui em Paraguaçu Paulista, tá bom, pessoal? Então, pra você que é dessa região aí, tá com algum problema no câmbio automático de vocês, pode trazer aqui pra mim aqui que a gente soluciona o seu problema aí. Pessoal, hoje é o famoso Jeep Renegade, tá bom, pessoal? A gente tá com um aqui, onde, pessoal, o cliente nos informou aí, o que acontece? Ele acabou trocando aí o óleo do câmbio, né? Porque tinha misturado água com óleo, né? Então o pessoal informou para ele, né? Fez um diagnóstico errado, né? Falando que só trocando esse óleo do câmbio ia melhorar o carro dele, tá? Conclusão, ele fez esse procedimento, pessoal, acredite se quiser, 3 vezes, tá? Acusando que ia parar de fazer barulho o câmbio, que o câmbio ia ficar bom. Resumindo, pessoal, o câmbio não dá tranco, tá? Porém, o câmbio tá com um barulho enorme dentro do câmbio, tá? Então, provavelmente aí, né? Provavelmente não, certeza que os rolamentos, tá? Então, o rolamento deve ter estourado por ter entrado água, tá bom, pessoal? Então, acontece muito isso aí, tá bom? Nessa linha do Jeep Renegade. Eu vou mostrar pra vocês o barulho que tá, tá? O carro já está aqui, ó, tá, ó. O carro já tá aqui no elevador, né? E a gente vai tentar filmar pra vocês o barulho. Acelera aí, Gabriel. Tá vendo, ó? Aí, beleza. Bom, então, pessoal, para você que tem seu Jeep Renegade, tá com algum problema e precisa ser solucionado, pessoal, ali não tem jeito, tá? A gente vai ter que abrir o câmbio, tá? Vai abrir o câmbio desse carro, vai fazer o reparo, vai trocar todos os rolamentos que tem para trocar ali, trocando os discos de composite já, tá bom? Pra ficar esse carro 100%, tá bom? O carro desse jeito que tá aqui, pessoal, não aguenta viajar, tá? Vai colocar sua família em risco aí, tá bom, pessoal? Então um abraço pra vocês que estão precisando de câmbio, lembra de mim aqui, ó, James Cars, tá bom? Eu tô aqui em Paraguaçu Paulista, pertinho de você aí, beleza? Valeu, fui!